Buenos días, señor Sandro. Mi nombre es Kevin López. Yo moro aquí en la Bahía, aquí en Valencia, aquí perto de Salvador. Quería hacer una pregunta para el señor, con todo respeto, referente a esa churrasquera que el señor tiene. ¿Usted mismo la hizo? ¿Dónde la mandó a hacer? Estaba tan interesado en mandar a hacer una churrasquera, una cosa más pequeña, que el movimiento donde yo estoy no es muy, muy grande, no. Ah, yo quería saber si el señor tenía la gentileza y me encaminaba. Viendo que vos es una persona que no sufre, no sufre en bella, no es egoísta, porque yo veo que vos se pasa las recetas, vos se hace esos videos de una manera tan educada, una manera para que la gente aprenda. Totalmente diferente a otras personas que les pregunta a uno cómo se hace un bolo, se hinchan, se llenan de embella y no le enseñan a uno. Tengo un comercio de bolo acá en Valencia, yo soy extranjero, tengo un comercio de bolo acá, aquí tiene varias casas de bolo, fui a Santo Antonio, fui a Lagoinas, fui a Salvador, ninguém me quiso enseñar a hacer un bolo, me tocó traer un japay de la Paraíba. Y él me enseñó, que ninguno me quiso enseñar a hacer un bolo acá. Yo solo precisaría saber más o menos un costo de una churrasquera de esas. La mitad de esa churrasquera tiene un costo aproximado de cuánto. ¿Dónde puedo mandar a hacer una churrasquera de esas? Yo te quedo muy agradecido, señor Sandro, que Dios lo siga ayudando. Por eso está creciendo y por eso está vendiendo. Yo antes estaba viendo ese video. Esa conversa que vos le estaba mandando a otro japaís. Y por eso es que el señor lo que fala no se le queda franco, lo que hace lo vende, porque no sufre en bella. Porque cuando la persona sufre en bella y es egoísta, fica arruinada para toda la vida, nunca crece. Vos Dios le tiene cosas muy bonitas destinadas, porque vos no sufre de eso. Yo te quedo muy agradecido. Gran abrazo. Buen día para el señor. Olá, senhor Kevin Lopes, beleza? Muito obrigado por assistir nossos vídeos aí, tá? E é isso mesmo, a gente vai passar aqui todas as informações que eu puder passar, tá? De coração, e vamos fazer isso aí certinho. Outra coisa, eu tenho uma filha que mora na Argentina, então como eu não entendo direitinho aqui, tudo que o senhor fala direitinho aqui, eu vou pegar e vou falar para ela também, conversar com a gente aqui, para eu poder saber bem o que o senhor quer, para eu poder atender o senhor melhor ainda, certinho? Então estamos aqui sempre às ordens aqui e vamos lá, vamos passo a passo. O senhor quer saber primeiro o negócio da churrasqueira, né? Mas eu vou falar para ela ouvir o áudio, para ela me passar realmente certinho aqui o que é que precisa, para mim passar com mais perfeição para o senhor, tá? Até ela, eu vou falar para ela gravar o áudio aqui certinho, e o que precisar, o que eu puder ajudar, eu vou estar aqui sempre às ordens. Conte comigo. Obrigado, obrigado, senhor Sandro. Muito obrigado. Que gentileza, que amabilidad, como decimos en la Colombia. ¿Qué amabilidad? Amabilidad significa educación en la persona. Yo siempre he falado, aquí la gente acá en Brasil tiene un jeito mejor que en mi país, siendo mi país, y me ha hecho mejor el jeito en cuanto a la educación y la colaboración. Yo soy de la Colombia, más yo ya me siento brasilero, me siento orgulloso de estar aquí en este país tan maravilloso, de ver la gente cómo me ha colaborado, que me abrieron los brazos y me han encaminado tanto, siempre me han guiado por el mejor camino. ¿Puede publicar el audio? Obviamente, estamos hablando algo, estamos negociando algo que es lícito, obviamente que sí. Cierto eso, en referencia ahí a la, solo preciso lo de la churrasquera y nomás, porque yo lo otro yo ya tengo pleno conocimiento. Yo fui militar y fue mucha la comida que me tocó hacer en mi país para mis compañeros, y yo ya estoy ligado con todo eso. De nuevo le expreso mis agradecimientos, que Dios me lo siga bendiciendo y le siga ayudando como ya lo hizo hasta el momento. Muito obrigado, mi señor. Estoy por aquí también a sus órdenes. Que acho que el señor mora un poco más distante.
moro aqui pertinho. Não sei se o senhor já ouviu falar aqui de Valença. Valença é aqui pertinho de Salvador. Está como a umas duas, uma hora passando o ferry de Salvador a um ponto que se chama Bom Despacho. E aí pega um bus de Bom Despacho aqui a Valença, 1h40. Ela, sua filhinha, deve falar muito bem o espanhol, porque ela, allá na Argentina, todo esse Suramérica, falam todo igual como eu falo. Tá certo, meu irmão. Gran abraço. Muito obrigado. Perfeito, seu Kevin, perfeito. Então eu vou esperar eu encontrar com a minha filha aqui, para ela ouvir o áudio certinho. E bom que ela, como ela já sabe falar bem a língua, outras pessoas lá também do seu país e tudo vai ouvir o nosso áudio aqui e vai aprender também com a gente aqui junto, tá? Então seja muito bem-vindo e eu vou estar aqui sempre às ordens aqui para servir o senhor no que precisar, passo a passo. Vou falar tudo que o senhor souber aqui, o que eu puder ajudar, tá? E vamos aí, vamos junto. Estamos aqui sempre às ordens aqui, meu irmão. Obrigado, senhor Sandro. Te quedo muito, muito agradecido. Eu estava vendo já seus vídeos. Faz já como um ano e meio para 2 anos, eu já estava vendo os vídeos que o senhor publica no YouTube. Só que por enquanto eu não estava, pues, como com essa intenção, não estava metido assim como no cuento esse de hacer franguinho. Só que as coisas estão poniendo un poco complicada, difícil, y hoy ya vos botar una loya de ropa o un mercadillo, eso no está, vos no va a tener condición de concorrer con esos mercados grandes. Entonces yo tomé la decisión de para botar un franguinho asado. Por en cuanto estoy asando unos franguinhos ahí, está dando cierto, gracias a Dios, mas gosto mucho de esa churrasqueira que você tem, que não tem uno que estar virando os frangos manualmente. Porque eu também posso comprar uma máquina dessa de gás, mas não é igual. A gente aqui persegue o frango quando se na brasa, porque o sabor é melhor. O sabor é muito, muito melhor. Porque é assado na brasa, um carvão, mas em la máquina ele vai ficando. Él va secando es con una chama, con la chama del fuego que pega la máquina. Frango en la brasa siempre me lo, porque yo cuando compraba frango siempre gustaba. Notaba la diferencia cuando era en la brasa a cuando era en la máquina. Entonces yo gusto mucho así que la máquina va virando, los espetos van virando. Fica mucho mejor porque uno se va a economizar el trabajo y de estar apañando tanto calor ahí para estarlo virando manualmente. Cierto, señor, yo te quedo muy agradecido. Buen día para el señor también ahí. Precisando cualquier cosa ahí, estaría ahí a disposición. A enseñarle a hablar el español al señor Sandro. Yo le entiendo todo lo que el señor fala. Yo entiendo todo. De pronto el señor a mí, porque yo no conseguí hablar derechinho el portugués. Mas yo la lengua aquí, el brasileño, yo la entiendo todo. Cuando escriben, entiendo todo. Mas yo escribo y se me dificulta mucho, porque siempre tiene unas letras que allá tienen que aquí tienen un significado diferente a las letras a las de allá. Aquí utilizan mucho para decir no, utilizan 3 letras. Nosotros solo utilizamos la N y la O para poder hablar sí. Colocan S y M. Nosotros solo colocamos S y más. Ahí vamos, a los pocos ahí vamos. Está cierto, señor Sandro, Dios lo guarde, Dios le siga dando mucha fortaleza, mucha vida, para que el señor continúe ejerciendo su trabajo con los franguiños, que me imagino que es un suceso en la ciudad donde el señor mora. Y gente como vos es la que precisamos, es la que precisa el país. La persona que está con un trabajo que es lícito y que le está enseñando a la gente cada día más a trabajar sin ningún egoísmo, que eso es lo más bonito, persona que no sufra egoísmo.
Olá, seu Kelly, beleza? Ah, isso aí, muito obrigado. É, eu também entendo, eu entendo tudo que o senhor fala aqui. Só que no primeiro vídeo, é porque eu falei que ia pedir para minha filha ver, porque ela mora na Argentina e fala perfeitamente, né? Ela estuda lá, faz medicina lá. Então aí, para ver mais os detalhes, ver se o senhor quer mais alguma coisa do que a churrasqueira, né? A churrasqueira é o seguinte, essa churrasqueira é uma churrasqueira artesanal. Foi um senhor que morava aqui que fez essa churrasqueira. Só que esse senhor ficou velhinho e foi morar lá no Pará com a filha dele e não faz mais essa churrasqueira. Desculpa. E não faz mais essa churrasqueira. Então essa churrasqueira aí, o senhor vai ter que fazer ela por aí mesmo. Eu tenho um vídeo aí no YouTube que o senhor vai colocar lá assim: frango na brasa, medidas da churrasqueira. E o senhor vai pegar esse vídeo e vai mostrar para um serralheiro da sua confiança aí. Você vai num serralheiro aí que o senhor achar ele mais bacana aí e mostra esse vídeo para ele. Porque é o seguinte, a medida da churrasqueira, eu coloquei lá. A medida da churrasqueira não é tão importante. Se o serralheiro ver essa churrasqueira, ele vai fazer para o senhor uma churrasqueira da medida que o senhor quer. Mas aí ele vendo lá ela, ele vendo o vídeo meu lá, as fotos dela, ele vai entender o que que a gente, qual que é a nossa proposta. E vai fazer do jeito que o senhor quer. Porque aqui tem gente que fez ela igual a minha, tem gente que fez melhor, tem gente que fez ela em cima de uma carretinha, metade para um lado, metade para o outro, ele sai com uma carretinha andando e ela assa dos dois lados, né? Então lá vai ficar perfeito. Outra coisa, o meu motor lá é um motor de polia, é um motor antigo. O que é que o pessoal está usando? O pessoal está usando esse motor aí da assadeira de frango normal, essa televisão de cachorro que eles falam aí, eles estão adaptando esse motor aí para rodar aquela lá. Por quê? Porque aí não precisa de polia e esse motor já roda, esse motor e essas engrenagens já rodam a churrasqueira da velocidade certa que o frango precisa rodar. Então o pessoal está acertando a mão aí com esse motor. E aquele motor meu também, além dele ter polia, é um motor mais caro e tudo. Tem gente que falou que conseguiu comprar esse motor aí dessa normal aí, de televisão de cachorro, por R$ 100. Então é um motor muito baratinho e que não tem polia, é só o senhor lubrificar nas engrenagens lá e ele vai ser muito mais eficiente do que o motor antigo que eu tenho aqui, que é um motor cheio de polia, um motor adaptado, porque o senhorzinho lá pegou um motor daqueles de tocar a serra, que estranho, e adaptou ele. Então ele gasta muito mais energia, ele leva polia, é um trem já ultrapassado, tá? Mas o senhor vai conseguir. E qualquer detalhe que o senhor precisar, porque lá também eu falo, lá eu mostro o tamanho dos espetos, como que é os espetos, e qualquer dificuldade que o senhor tiver em mexer nela, em outra coisa, mexer com carvão e tudo, eu pego e a gente entra em contato aqui, novamente aqui, e eu vou passando passo a passo. Não precisa ter medo de me procurar aqui, pode procurar eu à vontade aqui, qualquer detalhe que o senhor precisar aí, eu vou estar sempre às ordens aqui. E a gente vai passo a passo aqui até o senhor acertar a mão lá direitinho, tá? Eu acho que não tem dificuldade o senhor mexer com essa churrasqueira, não. Tá certo? Então tô aqui, irmão. Beleza. Precisando de mim, tô aqui sempre às ordens. Olá. Seu Kelvin, eu já atendi muita gente aqui dos Estados Unidos, da Itália, da França. Inclusive tem uma menina da França que ela mexe com frango lá hoje, ela sempre tem contato comigo aqui. Então eu pensei que eu não ia dos Estados Unidos, do Japão, da China, eu ensino para o mundo inteiro. Então eu pensei que eu não ia entender os áudios do senhor direito aqui, mas eu entendi perfeitamente, tá? Entendi perfeitamente. A gente fala quase a mesma língua, não vai ter complicação aqui para me entender os áudios do senhor, não. Porque às vezes dos outros países eu tive que traduzir tudo, mas eu entendi perfeitamente, tá? Então a explicação da churrasqueira está aí do que eu acho. E o que o senhor precisar, o senhor pode entrar em contato comigo. Pode ser qualquer hora, qualquer dia, que eu estou aqui sempre às ordens aqui, tá, irmão? Foi um prazer conhecer o senhor, tá? Porque a gente, quanto mais gente que a gente, os irmãos que a gente conhecer, melhor ainda. Então tá aqui, estou sempre às ordens. Eu sei que o senhor me entendeu, porque primeiro você me respondeu o 90%, puedo falar que o 100% de lo que eu lhe perguntei. Primeiro, de aí vi que você me entendeu. Segundo, tem uma filhinha
na Argentina ou na Bolívia, que allá falam igual, me imagino que ella le ha enseñado mucho. Yo no es que yo le haya querido decir, no, solo que yo entiendo mucho lo que los brasileños falan, mas yo no aprendí a hablar direchinho, no. No aprendí, no sé por qué, yo ya tengo 40 y poco de años y no aprendí mucho, no. El Señor me respondió. Quiere decir de que el Señor ya tiene un tiempón con esa churrasquera. Ya tiene un tiempón que... Yo estoy hace 2 años que estoy viendo los vídeos del señor Sandro. Yo le voy a hablar una cosa. Hacer una churrasquera, hay quien la faza. Ten quien la faza acá en Valencia. Ten quien la faza por aquí, en estas ciudades aquí, que están aquí pertiño. Mas, hacer una churrasquera con esa precisión que su churrasquera trabala, es un cuento ya diferente. Porque a veces manda a hacer un graje aquí, un graje, cuando llegan a instalarlo, está torto. Mandé ya a hacer varios grajes porque aquí es un poco complicado. Y aquí tengo, yo trabajo sozinho, yo personalmente no tengo esposa, no tengo funcionario, que uso una máquina para trabajar. Yo onti me vendí 15 frangos asados y me vendí unos 35 bolos. Yo solo atendí la demanda, me hicieron falta frangos. Mas tengo que tener un graje aquí. Hay veces que manda a hacer un graje y cuando van a instalarlo, va a la puerta, vos se va a botar el callado y los buraquiños no es capaz vos de pasar el callado porque fica torto. De eso me da miedo. La gente se puede comprometer con uno y decirle, sí, yo faço la churrasquera para vos, Kevin. Yo voy a hacer una churrasquera así como esa. En el momento, cuando después llegan aquí, ya llegan es con unos cuentos diferentes. Ah, fue que aconteció tal cosa. Ah, fue que la lámina, la folia de esa estaba tuerta. Llegan aquí con un cuento diferente. Y yo le voy a hablar una cosa. Yo no sé si aquí en Brasil será así. Solo que la época antigua de los pais de nosotros, de los abuelos, de esa gente antigua, trabajaba muy diferente a como trabaja la gente nova de hoy. Ellos le colocaban más cuidado, más ayuntamiento a las cosas. Comenzando por los materiales, vos sabes, señor Sandro, que los materiales de ahora tiempos eran más diferentes que los de ahora. Ahora todos los materiales, puede uno falar, y discúlpeme el término, es prácticamente como una coca de ovo, que usé con solo olear para ella, es la cestora. Eso mismo. Yo ya vi varias churrasqueras, porque aquí hay mucha churrasquería. Aquí tem mucho barciño con churrasquera. Aquí yo ya vi churrasqueras que las mandan a hacer nova. Y en menos de año y medio están acabadas, se las come el ferrulle. O yo no sé si es desaseo en el dono, en el administrador, que no le hace malintención, o el mate, o qué material es el que le coloca. No sé cómo el negocio ahí. Yo estaba viendo un vídeo de un japonés, entré hasta contacto con él, una persona muy querida, llama Rafael. Rafael, él hace churrasqueras de 10 espetos, de 5, de 4. Solo sabe de qué me da miedo a mí, del transporte. Porque el transporte, yo no sé, no le pregunté dónde, en qué ciudad es que él trabaja, más ha hecho que el transporte de allá está muy, muy costoso. Ha hecho que usted ya vio, inclusive estuve hablando del señor con él, y de pronto hasta vos sería el que hizo la churrasquera para el señor Sandro, que vende frango en abraza. Ese es el negocio, señor Sandro. Ahora, el sistema aquí, yo tengo un dinero perdido acá, y yo fui a entrar en el ramo de los bolos. Tenía un rapaz que le compraba bolos, ya tenía un año y poco, para 2 años conocido con él, le compraba bolos derechinamente. Una vez se apetó, prestó 2.000 reales, se los presté, me los retornó, me fue a pagar juros, no le cobré. Entonces yo le dije, rapaz, yo voy a querer botar un comercio de bolos, porque yo esperar que llegue el día 30 para ir a pegar el dinero de la porcentaduría de mi país. ¿Yo qué faço acá en Valencia? No estoy haciendo nada. No me dan trabajo porque soy extranjero. Primero. Segundo, yo voy a querer aquí, yo estoy estresado sin hacer nada. Entonces ahí mismo me dijo, compre esto, esto y esto. Me fui para Santo Antonio de Jesús. Yo le voy a mandar después la foto. Compré 2 fornos. Compré una batideira de 18 litros. Compré 2 balcones. Compré formas, unas 70 formas de varios tamaños. Todo lo que él me faló.
El día que fui a comenzar me falou, compre esto y estos materiales, compre 1000 reais en un atacado que llama Os Rodríguez, acá en Valencia. Que él me iba a enseñar, cuando ya tenía todo pronto me falou que él no me enseñaba. ¿Qué cosa es una cosa de esas, hermano? Ahí mismo me puse a testar, a conseguir quién, pues yo ya con esos materiales, margarina, farina, guayabada, uvas pasas, esencias. A ver, me mandaron una menina, supuestamente que iba a trabajar una padería, para hacer los bolos, hizo todo errado, el bolo ficó feo, el bolo ficó borrachudo, el bolo se ensoló, parecía el pineo de una casamba. No quise ni vender esos bolos, hice un teste con 10 bolos, no los quise ni vender. De ahí trocé otra. Empezaba a botar en la churrasquera la leite, el ovo, la farina. Eso fue peor porque ya el chero a ovo, no se le soportaba el chero a ovo al bolo. Porque usted mezclar la leite con ovo al mismo tiempo, eso es un error. Sufrí mucho, perdí una cuantía de dinero. Ay, después de tanto ahí, me tocó traer un paraibano y me enseñó. Él estaba por acá, Pertiño, me enseñó. Medio gringo, yo no le voy a cobrar nada a vos. Si usted es agradecido, me da para el geladinho. Pero todo lo que vos está haciendo aquí, el bolo, como está haciendo, está errado. El bolo se hace así, así, así. Yo le di 2000 reais. Le di 2000 reais. Fijo una semana conmigo, le di 2000 reais. Y si hoy llega una persona y me dice, gringo, ¿cómo se hace un bolo? Me voy para el comercio y le enseño 2 o 3 días y no le cobro un centavo. Porque yo tengo 43 años, Sandro, y no he visto el primer entierro con mudanza. José Van Bora y todo fica aquí. Usted solo le queda y se puede elevar las cosas boas que usted haya feito en la vida por la persona necesitada. Ay, gringo, es que ese bolo que vos está haciendo ahora. Entonces, ya la gente había experimentado el bolo y como el bolo no estaba muy tobón, la gente no quiso volver a saber de mí. Ahora, que un bolo vale 10 reais, un bolo mayorcino, uno más pequeño vale 5. Los materiales todos se encarecieron. Entonces, vos no tenés condición de aumentarle 50 centavos a un bolo porque la gente no va a querer. Ah, es que en la padería vale un bolo 10 reais, vos lo va a vender aquí en 12, la gente no le va a comprar. Entonces eso es, yo tengo como pensado tratar de vender esa maquinaria y entrar más en el ramo así de los franquiños. Usted trabaja solamente 3, 4 horas, 5 horas por día. Ahora va a ser de la siguiente manera. Va a hacer para vender solamente los fines de semana, a partir de quinta-feira. Que aquí se vende es feriado y domingo, ten movimiento el franquiño. Así segunda, tercera para cuarta es fraco mismo. Esta última foto fue los bolos que me comenzaron a hacer aquí en el comercio. Supuestamente llegaron las personas que sabían todo, comenzaron a colocar en la batideira la farina, la leite, los ovos, el azúcar y le colocaban ese amilo de milo y los bolos todos se ensolaron. Mire cómo ficó eso. Parece el pineo de una casamba vela, de esos tractores velos, por esas rosas. Así mismo se parece. Estos de acá encima que mandé bonitos son los bolos que yo ya estoy haciendo ahora. Entendí. E o senhor também entrou de um jeito bem profissional aí, né? O negócio do senhor é bem, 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 bem bacana aí, bem profissional o negócio. E realmente, o negócio da churrasqueira lá tem isso que o senhor falou mesmo. E, inclusive, tem muita gente aqui, porque mais de 50 pessoas já fez essa churrasqueira. E parece que quase todo mundo acertou a mão. Uns pararam no meio do caminho, achou meio caro e tudo, mas a maioria concluiu ela. Mas o negócio aqui é também, depois a gente foi ver que era bom achar um serralheiro que ele já fazia churrasqueira, que ele já tinha experiência de fazer churrasqueira. Porque na maioria dos serralheiros também, ele nunca fez uma churrasqueira. Então, acho, realmente, agora eu estou lembrando aqui de gente que fala, Sandro, na hora que você for falar pro pessoal aí, você não esquece de falar que se é um serralheiro que já fez churrasqueira, ele tem toda uma experiência a mais em fazer a churrasqueira. Mas o negócio dos bolos do senhor aí é muito, muito especial, muito bacana. E realmente, porque quando a pessoa quer, vai fazer um negócio bem feito, ela tem um diferencial em cima de quem faz de qualquer jeito, né? Aqui foi desse jeito, eu comecei o frango de sociedade com o rapaz
E fui incrementando, fui vendo o que que precisava, eu e ele tendo ideia, até o pessoal gostar e falar: nossa, seu frango é bem especial, bem, bem diferenciado, né? Inclusive, tinha até muita gente que falou para mim que nunca tinha comprado frango, não gostava de comprar frango, porque via ali o frango ser feito de qualquer jeito, e passou a comprar frango assado fora de casa, porque eu fazia o meu daquele jeito ali, né? Então, eu achei bem interessante. Agora, o negócio dos bolos do senhor aí, tá de parabéns, é coisa granfina, coisa fina mesmo. Porque, igual o senhor falou, a maioria das pessoas fazem o negócio assim, deu aquele dinheirinho, já tá bom, né? E tem gente que faz para poder ficar especial mesmo, ficar diferenciado, né? O senhor tá de parabéns aí, o senhor tá de parabéns com o negócio do senhor aí. No sé, yo vi los comentarios, señor Sandro, yo vi los comentarios, lo que la gente describía. Yo siempre le falei, yo estaba asistiendo ya un tempón, mas siempre le daba el ok, que gustaba, por eso siempre, todo vídeo que el señor cuando estaba espetando, cuando estaba ligando la churrasquera, hasta tiene un vídeo el señor ahí cuando está conversando con un japaís ahí, también hay un japaís, hicieron ahí una conversa toda engrasada, que tiene un vídeo el señor ahí también. Todo eso yo le daba el ok, que gustaba. Por eso es que a mí no me está dando resultado el bolo, porque yo trabajo con materiales de primera calidad. Yo solo trabajo con medalla de oro. Para la impi le coloco manteca, que un kilo de manteca está más o menos en 12 reales, 11 reales. Y un kilo de medalla de oro me sale por 6 y poco, 6,40. Por eso no me está dando resultado. Trabajo con la sereniza, que hoy un... Hace 3 meses atrás, un saquiño de sereniza valía 4,20. Hoy están 6,70 en el fornecedor. Por eso no me está dando lucro. Ese boliño, usted lo deja por fuera de la heladera 4 días y usted no le ve un hongo, no le ve que se está estragando 4 días por fuera. Poca azúcar, ante todo poca azúcar. Es un bolo que la gente diabética lo está comiendo y no le hace nada porque yo coloco poca azúcar. Eso es. Esas son las cosas así. Más ahí vamos. De todo, con la ayuda de Dios, esperar que pase esta crisis que estamos viviendo y la gente va ahí. Disculpa, don Sandro, ¿el señor es de Sao Paulo o el señor es de Questama? ¿Vos no es de Bahía, no? ¿Cierto que no? Está bueno. Me gustó mucho. Gosté mucho de la conversa con el señor que responde con tanta franqueza. Com tanta educação, o que uno le pergunta e lo orienta a uno também. Olá, Kelvin, tudo bem? Kelvin, eu sou de Goiás, é do Centro-Oeste. É aqui em Goiás, perto de Goiânia. Goiânia é a capital aqui e eu sou perto de Goiânia. É uma cidadezinha aqui de... É pequenininha aqui, é Pires do Rio. E fica 150 quilômetros da capital, tá? Então, muito obrigado também você aí. E outra coisa, como eu vou pôr o nosso... A nossa conversa lá na internet, essa explicação sua sobre os bolos aí vai ser muito importante para muita gente, você pode ter certeza. Nesse vídeo aqui, inclusive, vai mais você ajudar muito, tanto você vai ajudar mais gente do que eu nesse vídeo aqui, porque muita gente não sabe realmente como ser mais profissional em termos de mexer com os bolos, e você deu uma explicação bem ampla aqui sobre o negócio, né? Então eu que agradeço você aqui muito aqui, né? E outra coisa, como você também é de outro país, mais gente de outro país vai entender melhor também a sua explicação aqui. E eu tô aqui sempre às ordens. O negócio da churrasqueira, igual eu te falei aí, né? Que realmente é uma pessoa mais que já está acostumada a fazer, mais especializada. E como você, eu já vi que você é uma pessoa assim que faz as coisas muito bem feitas, é muito exigente com o que é feito e tem que ser também. Eu também sou enjoado nos treinos que eu faço, sou exigente, né? Procuro sempre fazer o melhor, porque aí o cliente olha a gente trabalhar e realmente fideliza. Você sendo desse jeito aí, você fideliza seu cliente. Seu cliente não tem coragem de comprar em outro lugar. Isso que eu falo para as pessoas. Quanto melhor você for para o cliente, mais o cliente não vai ter coragem de ir para outra pessoa. Você fideliza o cliente, tá? Então eu agradeço demais da conta você participar com a gente aí, você expor também suas ideias, né? E aí vamos junto aí. Sempre que você quiser, que eu estou sempre às ordens aqui para você falar sobre as suas ideias aí, tiver alguma coisa que eu possa ajudar, tá?
E vou estar sempre aqui, irmão. Você pode contar comigo aqui sempre. Agora aqui foi um prazer te conhecer, tá? E estamos aqui sempre às ordens. Já adicionei você aqui. Sempre que a gente conversar aqui, eu vou também pôr o pessoal ver, o pessoal se inteirar do nosso assunto aqui e tudo. Que você é uma pessoa que explica bem e tudo. E espero que você fique muito com Deus. Continue aí abençoado, tá?